Tamo aqui, galera, em mais um dia de gravação. Um calor infernal. Qual é a pauta aí? Qual é o assunto aí? O tempo que ele peitou no jumento. Que tempo, rapaz? Aquele tempo que ele entrou quase dentro do jumento. Que ele não foi pro SBT? Foi. Sim, que ele não foi. Conta aí, Juan. Aí, moço, quando eu... Acordou. Quando eu acordei já, eu já tava... Eu acho que eu já tava chegando em casa ali, já não tem da rádio que os caras... Ei, Juan, acorda, moça, acorda, não sei o que, tu peitou no jumento. Aquele Felipe da Rua do Campo, tem? Aí... Peitou no jumento, acorda. Aí quando eu a barriga doendo, tem? Acorda, eu tava sem fogo, ele tava querendo te dar a corda agora pra tu se enforcar. Acorda aí. Conta aí. Cheio de piada, né? Aí eu disse, acordar, quando eu vi, já tava chegando em São Antônio, eu falei, ligeiro demais. Já é meu teu agora, foi esse dia agora. Fiz o cara na cerca de arame. Peitei no poste, tô aqui ainda. Como é que diz? Mostrei a testa aí. Furei a testa aqui. Isso. E aqui é só dublê, né? Peito em jumento, peito em poste. Isso daí, eu tô botando fé de vocês, ó. Já tô ferido aí uns dias aí, mas estão voltando às atividades. É isso aí. Bota mais um boizinho ali na piscina, bora. Resort. Que o calor aqui tá grande, não tá, pai? Resort, é isso aí mesmo. Meu nome? Resort. Megazord. Resort. Bora que não faz um desafio lá, hein? Bora, vamos. Bora. Estamos chegando aqui no nosso local de. Ele melou mesmo. É louco. Tem juiz não ali. Não teve nada não. Nossa, afoga ele agora. Rapaz, a água dessa daí, rapaz, tá quente demais. A água dessa daí, pode, rapaz, de meio de estrada. Já bem isso, rapaz. Minha moto fervente, né? Não tá nem com a semana que eu lavei ela, bicho. Olha o que tá aí. Essa moto nova, né, da loja. Essa é muito a moto nova da loja. Vambora, lá. Nova mesmo é a moto de loja. Não, para deixar aqui. Nova mesmo é essa motinha aqui, você mangando dos outros aí, ó. Isso aqui é que é um banco, filho, 3D aí, ó. Isso aí é treino, que tu vem rasgando, não tá rasgado, não. Fala da do Jaime lá, garoto, senão já não vai se deixar. Olha, bota a placa não, senão a Polícia Federal chega aqui, viu, filho? A chave da moto. Olha, deixa eu ver. E não tem chave não? Liguei, aí, ó, aqui, era só... É ligada mesmo todinha, ó. Olha lá, manda ver. É digital. É, motosserra, filho! Macaxeira! Pelo portão de segurança, baixa aí, irmão, pra mim. Arriba, né? Esse caga tá bem frio. Assim. Ontem choveu, né? Bora, filho. Ontem tá cheio, bichão, aqui, ó. Ai, peraí, meu peito tá doendo daquela do poste. Rapaz, você vai furar o menino. Atira aí. Rapaz, vou te matar hoje, bicho. Tá com o que? Rapaz, o que é que esse cara bateu? Eu vou passar por aí. Não confio, não. Conflito, é? Conflito medicinal. Queria falar uma coisa aqui, como que é? Do babassu pra rolê, com arroquei tanto dentro do coco. O azeite, o sabão, carvão. Sabão. É, aqui dá pra ver só na árvore, não faz de árvore. Só na árvore a vida toda. Rapaz, aqui tô ligado aqui, ó. Aí é só ingá, ó. Meu nome? Aqui, ó, ingá. Acabou. Tira aí, come aí. Dá pra mim lá não, senhor. É só pular bem aqui, moço, ó. Passa pra mim lá não. Rapaz, o que é isso? Olha, que moleque é essa, rapaz? Rapaz, eu vou te afogar aqui dentro, vem aqui,
Eu quero te matar. Tu me pega. Se pega. Se pega. Eu te pego e te empurro, viu? Eu vou pular. Pra ver se tu me pega dela aí. Agora não pega ele, sai, sai. Aí, ó. Traçando. Agora aí morreu, viu? Tu pega ou não? Só porque eu sou gordo, eles querem pensar. Olha, rapaz. Aqui qualquer um que eu quiser pegar, eu pego. Na hora. Tá ufa, filho. Olha, vai pegar não, filho. Agora é uma brincadeira sadia. Olha. Ele foi no mais fraco. Pega aqui, pega, pai. É 2,50 pra quem perder. Olha, 1, 2, 3, 4. 4. Dá 2, dá 3 pastéis e um copo de sangue na Casalene. Quem perder, deixa vai pagar a merenda pro outro lá. Os outros vai pagar a merenda pro ganhador lá da Casalene. Verdade. É sempre prêmio da Fórmula 1, né? Pode chegar fora isso aí, faz esse cigarro aí na natação. Só pra me merendar, filho. Vambora, filho, olha. Disputa de quem nada mais rápido, né? Justamente. Pois tá certo. Sabe por que não? Ah. Porque o Usain Bolt tá aqui. Ô, o Usain Bolt vai correr. Aí. Como é o nome daquele lá? Michael Phelps. Michael Phelps. A Maia tá aqui, a Maia, ó. Quem? A Maia. Ai, tá louco. É sério, bora, rapidão. O sol tá quente demais, só. Tu é doido? Bora. Olha. Rachando por ali, mas. Tem que ir onde é? Tem que bater na Mondolice. É. Ó, então aí a regra é: quem chegar lá mais rápido e bater na Mondolice, né? Não, para aí. Tem que passar por ali, Léo. Achei. Tem que passar pela Ulisse e bater na mão dele. Se tá gostando, deixa o like já. É, se tá gostando, deixa o like. Vamos passar o ver quem ganhou aqui na linha. Eu vou sair de cima dessa pedra. Não, sai. Tá bom. Ei, não tem negócio de pedra não, viu? Já querem pegar impulso, hein? Não pode enrolar. Mas ele é mala, meu. O que ele tem de correr, ele tem de enrolão. Bateu na água, vontade. Aí, tá valendo. Aí, tô planejando. Ei, se o cara for passando de mim, eu vou quebrar a pedra na cara do outro. Tem uma vantagem já, tu vai estar mais perto aí, ó. É, rapaz, aqui tá todo mundo reto aqui, boca de burro. Vambora, boca de boca, pode. Que diabo é isso? Até três, vai lá. Quando a pedra cair na água, tá mais de desvantagem aí, o que aqui é mais longe. Olha pra cá. Quando a pedra bater na água. Tá, fala, menino da puba. 1, 2, 3. Ah, foi mal. Ei, isso aqui não vai não. Ei, aí, ó. Desganhou, ó. Olha pra cá. Tá, fala, menino da puba. 1, 2, 3. Ganhei. Foi, o que foi, Madalena? Esse moleque aqui me segurou, esse dedo de capivara. Segura na minha camisa, pô. Porra. Ah, o caba não tem vergonha na cara de ganhar dos outros, só se roubar. Meu dedo enganchou. Ah, o caba só ganhar dos outros, só se roubar. Eu não vi, não. Nadei tão rápido que nem vi. É o que aconteceu aí. Aí ganhou. Perdemos, além. Já tem que pagar agora. Agora quem é nessa terra, nessa galáxia atmosférica, que faz eu pagar alguma coisa? Quem é que faz? Rapaz, ele que faz o desafio. Vagabundo, tu não viu que ele me segurou não? Moleque! Rapaz, ele pegou o desafio e não quer cumprir, tá vendo? Vem bem pra cá, o VIP, só conversar com ele, né, pra dizer que vai segurar, rapaz. Pode ser vergonha. Eu não vou mais, já vou embora. Tem um rápido. Bora aí, quem demora mais tempo dentro d'água, então? Mais tempo dentro d'água, não tô afim de ter mais nada, tô afim de ir embora. Bora, moço, que é isso? Vamos o jogador raso da porra. Você se cabulou por uma coisinha dessa? É porque nem ganhar, mano. Isso é besteira mesmo, isso é besteira. Se alguém me empurrar aqui. Não, não empurra não, fica tranquilo. Pois é, aí você não morreu da queda, não. Você vai morrer mesmo. Receba! Vamos embora aqui que deu um salto mais bonito aqui nas duas games nesse pau aqui.
Você é público, você não tá alegando. Pois é, galera, isso aqui, ó, é um ambiente hostil. Olha, Ruanzinho, aquele pulo por cima aqui, ó. Só pra finalizar, pra finalizar. Ó, pra finalizar, o Ruan disse que ia pular aqui por cima. Fazer a capa no ar, fazer a capa no ar. Vai. É, pra finalizar aqui, ele disse que ia pular por cima dessa. Não, sei que vai escondido meu chinelo, eu vou com a chinela de outro aqui nos pés, ó. Não, eu não fico sem chinela, não. Bora, Juan. Aí, ó, tá escondendo a chinela dos outros, moço. Já... Pera aí, vai, Juan. Pra finalizar, viu? Chave de ouro, vai. Um, dois. É, ele vai pular pra cima. Vai, foi a capa, vai. Receba! Receba, cara. Receba, cara. Se você gostou, deixa o like. Compartilha. E vamos ficando por aqui, viu? Comenta e comenta. Vamos embora, que aqui o perigoso dá até uma febre.